Miles o futuro, amigos exploradores. Quando vives no espaço, os teus amigos podem ser humanos. Ou alienígenas. Aruna, Pip e Blodger Blob também sonham em tornar-se exploradores cósmicos. Mas era muito mais divertido quando nós éramos vizinhos. Lembras-te? Aruna, dá o teu melhor! Nunca dou menos! Oh, a estelosfera! Ah, eles não nos vão conseguir ver no meio destes asteroides todos! Temos de os fazer olhar nesta direção! Supernova faz boom! Não estou a ver ninguém! Isto foi um pontapé quântico! Acho que ela veio dali! Só há uma pessoa que enviava a bola de pontapé quântico pelo espaço para chamar a atenção! O Aruna! Não é este o jogo que quero jogar! Os Calistos convidaram-te para os ajudares a procurar o drone! A sério? Pli, apresenta-se ao serviço! À vontade, Marujo! Colisão cometa! Não foi nada. Eu nasci no mar, por isso sou muito mais forte debaixo d'água. Olá, malta! Viscosamente que são vocês! O que é que vocês estão aqui a fazer? Não nos seguiram, por isso fomos à vossa procura e encontramos a escotilha. E depois viemos aqui parar e acabámos por nos perder no meio deste bambu todo. Ainda bem que ele tem olhos que iluminam e que nós temos lanternas. Apresento-vos... Neptuno! Que bonito! Parece que estamos a flutuar no espaço. Devia ter trazido a minha mochila a jato. Olha para mim! No espaço exterior também podes fazer muito bons amigos. Nós fazemos uma equipa cósmica. Miles do Futuro, todos os dias no Disney Junior.